Viva o Feliz Aniversário. Vamos lá você pode fez lo, e Ketlyn's Aniversário. Parabéns Ketlyn. Feliz Aniversário Ketlyn. Muitos anos de vida, Ketlyn. Feliz Aniversário Ketlyn. Feliz aniversario, Ketlyn. Espero que você comece a desfrutar de todas as suas coisas favoritas. Eu desejo que você aproveite o seu dia, Ketlyn. Deseando um feliz aniversario, abanando o meu ramenho. E que todos os seus sonhos realidadem. Breaking news. E o aniversário do Ketlyn's de novo. Como assim? Parece que foi ontem? Ficam ligados para saber tudo que aconteceu na festança. Feliz aniversário, Ketlyn. Feliz aniversário, Ketlyn. Feliz aniversário, Ketlyn. Você pode ajudar a fazer a festa do Ketlyn? Feliz aniversário, Ketlyn. Feliz aniversário, Ketlyn. Ok, você pode falar? Por favor. Assina o nosso canal. Comente e compartilhe esse vídeo. Deixe comentário. Com alguma curiosidade sobre esses. Agora, vamos começar a festa do Ketlyn's. Beijos.